pão de queijo de batata doce. Ingredientes: 250 gramas de batata doce cozida, 100 gramas de queijo ralado, 200 gramas de polvilho doce ou azedo, 10 ml de água, ou óleo de coco, sal a gosto. Preparo. Reúna todos os ingredientes. Em um recipiente, amasse bem as batatas até formar um purê. Adicione o queijo ralado e misture bem. Acrescente o polvilho, a água, o sal e misture até formar uma massa. Pegue pequenas porções da massa, molde em formato de bolinha e disponha em uma assadeira forrada com papel alumínio. Leve ao forno pré-aquecido a 180 graus por cerca de 20 a 25 minutos. Agora é só servir.